Segurança nas estradas. Polícia Rodoviária Federal lança Operação Rodovida e divulga cartilha para turistas estrangeiros. Prejuízo para o crime. Polícia apreende carga de cocaína na BR-101 em São José. Compras de última hora. Movimento no comércio aumenta no centro da capital. Normas mais rígidas de consumo de energia. Preços de geladeiras podem ter reajuste a partir de 2024. Investimento na saúde do Estado. Governo lança programa para valorização dos hospitais e tabela catarinense de cirurgias eletivas. Olá, boa noite. A gente começa o Band Cidade de hoje com a Operação Rodovida da Polícia Rodoviária Federal, que teve início nas estradas de todo o país. A corporação também lançou uma cartilha com informações voltadas para turistas estrangeiros que vêm para o Brasil na alta temporada. Uma operação policial prendeu 5 suspeitos de envolvimento pelo triplo homicídio registrado no mês de outubro, no município de Ilhota, no Médio Vale do Itajaí. Durante a ação, foram cumpridos 15 mandados de busca e apreensão. As diligências ocorreram em bairros de Gaspar e Ilhota e envolveram cerca de 70 agentes. Na oportunidade, foram apreendidos objetos e materiais que serão usados nas investigações. O crime ocorreu no dia 25 de outubro, quando um homem e os dois filhos dele estavam negociando a compra de um sítio, localizado no bairro Boa Vista, em Ilhota. Em determinado momento, 4 homens chegaram em 2 motos e realizaram os disparos. Eles ainda ameaçaram a dona de casa e fugiram com o celular dela e as imagens da câmera de segurança. Estamos de volta com o Band Cidade e agora nós vamos conhecer uma história emocionante. Trata-se de uma literatura infantil que narra a extraordinária jornada de uma guerreira na luta contra a leucemia. O livro A História de um Corpinho foi escrito por Sabrina Tcholli e foi inspirado na pequena Manuela, diagnosticada com leucemia aos 5 anos. A ação da massa de ar seco em Santa Catarina deixa o tempo firme em todo o estado nesta sexta-feira. O dia vai ser ensolarado em todas as regiões. Faz calor em Santa Catarina, com temperaturas elevadas e máximas próximas ou acima dos 30 graus. Na capital, mínima de 21 e máxima de 26 graus. Em Joinville, no norte do estado, os termômetros marcam entre 18 e 31 graus. Em Blumenau, mínima de 20 e máxima de 32 graus. Mudou a página aqui no seu telão. Em Criciúma, no sul do estado, os termômetros marcam entre 18 e 30 graus. Em Lages, mínima de 16 e máxima de 30. E em Chapecó, a mínima prevista de 19 e a máxima de 34 graus. E veja a seguir, no esporte, os reforços dos times catarinenses. O tão sonhado dia para o torcedor do Figueirense chegou. O clube passa a viver uma fase diferente a partir da apresentação da nova estrutura do futebol e a apresentação de novos dirigentes na manhã desta sexta-feira, no estádio Orlando Scarpelli. Muito bem, agora você tem imagens das pontes que dão acesso à ilha de Santa Catarina. O fluxo é mais intenso na ponte Colombo Salles. Nesta noite de quinta-feira, os motoristas vão encontrando lentidão devido ao fluxo de veículos que deixam a ilha de Santa Catarina. Os termômetros marcam 25 graus, está abafado na capital de todos os catarinenses e já choveu, agora deu uma paradinha na chuva. Os motoristas vão encontrando lentidão na volta para casa na noite desta quinta-feira. Felizmente, a chuvinha deu uma trégua, deu uma parada na chuva na noite desta quinta. E o Band Cidade de hoje fica por aqui. As reportagens desta edição estão no nosso portal tvbv.com.br. Para acessar, basta apontar a câmera do seu smartphone para o QR Code que está na sua tela. Vem aí as notícias do Brasil e do mundo no Jornal da Band. Muito obrigado pela sua audiência, um forte abraço, uma boa noite e até amanhã.